Bom dia, pessoal. Então, eu estou fazendo aqui o tapete, né? Aí eu resolvi fazer dessa maneira, fazendo uma circunferência, olha, e colocando aqui, ó. Tá? Olha. Como que tá ficando bonito. Isso tudo, pessoal, só a fibra de bananeira, nada mais que isso, entendeu? E o tempo, né, que eu gasto, é o trabalho que dá, né? Então você também pode estar fazendo isso aí, se você tem bananeira em casa, né? Pode estar fazendo isso, ó. Então eu pego aqui, ó, faço essa rodela, tá? E aí já meço assim, ó, na outra e vou colocando. Aí é a sua criatividade, entendeu? É você que vai fazer. Ó. Se você corta os excessos, sobra, né? Vai, entendeu? Até formar depois aqui, ó. Essa faixa aqui, ó, tem mais ou menos aqui, ó, a minha mão aqui, entendeu? E aqui também vai ser a mesma coisa. Ainda não tem aqui, agora só tem 4 dedos. Aí pro polegar aqui, ó, tem mais. Eu vou fazer mais uma faixa dessa aqui, ó. Aí depois vou passar o verniz. E é isso, pessoal. Até outro vídeo. Beijos.